E aí, jovens? Sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo desse canal. Hoje nós vamos dar continuidade às aulas do novo álbum da Ana Vitória, né? O álbum Cor, com a música Te Procuro. Caso você não esteja acompanhando essa série de videoaulas desse novo álbum delas, essa é a segunda videoaula. A primeira foi da música Explodir, que eu vou deixar aqui no card, aqui em cima. E Te Procuro foi um pedido da minha amiga Vitória, que comentou aí no último vídeo, né? Na última aula. Então vamos nessa. É uma música bem simples, você que está iniciando aí no violão, ó. Uma música top, só vamos usar cinco acordes durante toda a música. Para você também que está começando a estudar pestana, nós vamos usar o Fá, que também será o único acorde com pestana. Então vamos lá, a música não tem introdução, já começa com a voz, né, cantando a estrofe. E para tocar a estrofe vai ser essa sequência de acordes: Fá maior, Sol maior, Lá menor e Mi menor. Você vai fazer essa sequência duas vezes para tocar as estrofes. Como vocês sabem, na primeira parte da música não tem batida, né? Não tem nem violão, na verdade. É só uma ambiência que fica assim marcando os acordes, né? Eu acho que é um sintetizador, alguma coisa do gênero, que fica marcando os acordes. Então, a gente vai fazer isso também. A gente vai marcar os acordes. E a gente vai fazer isso durante a primeira estrofe, o primeiro pré-refrão e o primeiro refrão. Aí quando voltar, for repetir a música, começar a segunda estrofe, aí a gente começa a batida. Então, como vai ser marcando, eu não preciso tocar aqui, né? Senão vai ser muito monótono e tal. Então a gente já vai partir para a sequência do pré-refrão. O pré-refrão que começa com a frase "Eu já fiz de tudo". Inclusive, a sequência vai ser bem parecida com a da estrofe. Vai ser o Fá maior, o Ré menor, o Lá menor e o Mi menor. Que essa sequência você vai tocar duas vezes também pro pré-refrão. E pro refrão, Fá maior, Ré menor, Lá menor e Mi menor duas vezes. Depois você vai para o Fá, Lá menor e Sol duas vezes também. Fá, Lá menor e Sol, Fá, Lá menor e Sol. Lembrando, você vai tocar a música toda até aqui marcando. E agora, depois do refrão, vai começar a segunda estrofe, que aí vai começar a batida. A batida vai ser a seguinte: você vai tocar duas vezes para baixo. Vai variar para baixo e para cima duas vezes, assim. Depois vai variar para baixo e para cima duas vezes também. Completo vai ficar. E aí o que que vai acontecer? Você vai tocar agora a partir da segunda estrofe, aí vai vir para refrão de novo, refrão, você vai tocar os mesmos acordes, tudo igualzinho, só que agora com essa batida. Então eu vou tocar aqui só a estrofe, para você ver como é que vai ficar a batida, para não precisar tocar a música toda aqui, né? A música toda você toca com a música original, né? Quando você sair daqui, você bota a música original, que não vai ter problema nenhum. Vou colocar o fone aqui para eu tocar ouvindo. Não vou colocar para vocês ouvirem a música, porque eu posso pegar direitos autorais e eu não tô afim, né? Eu lembrei que no refrão tem um detalhezinho. A sequência do refrão é Fá, Ré menor, Lá menor e Mi menor duas vezes. Aí depois tem o Fá, Lá menor e Sol, né? Então, nessa segunda parte da música, que vai fazer tudo batido e tudo mais, esse finalzinho do refrão, esse Fá, Lá menor e Sol duas vezes, você vai fazer marcando. Então eu vou tocar o refrão aqui, né, para mostrar essa parte, para vocês entenderem aí o que eu tô falando. Agora marcando, ó. Que no caso, essa marcação você vai fazer da mesma forma no início da música, né? Com esse tempo aqui, né? Para finalizar a música, temos um solo aí de guitarra muito bonito, que a base vai ser Fá maior, Lá menor,
Sol e Mi menor. Essa parte da música, se você estiver tocando só voz e violão, você pode terminar por aí. Termina no segundo refrão e acaba, para também não ficar muita coisa nada a ver assim. Mas enfim, a base do solo é essa, caso você for tocar, e você vai tocar ela 5 vezes. Termina a música nesse Mi menor aqui. Vou passar aqui o solo, que ele é bem simplesinho, mas se alguém quiser se aventurar aí, vai ser assim. Você vai fazer essa forma aqui na casa 12, 11, 10, da corda Si, casa 10 com dedo 3 e na casa 8 com dedo 1 da corda Mi. Só que vai começar com um mindinho aqui embaixo, ó, embaixo da corda Si, né? Do dedo 3. Você vai fazer. Vai ficar repetindo isso. Até o fim da vida. Na verdade, são 9 vezes. Eu contei, tá vendo aí? Exatas 9 vezes que você vai fazer isso. 2. 3, até 9, eu não vou ficar aqui tocando até 9, mas enfim, na música toca 9 vezes. E depois de tocar 9 vezes, você fica dando só a notinha aqui da corda Si por 14 vezes. Sim, é sério, eu contei. São 14 vezes, você fica. Aí na 14ª você toca e deixa soando. Na 5ª repetição dessa melodia principal, entra outra guitarra fazendo algo mais ou menos assim aí. Então, se você quiser também, tiver outra pessoa para fazer isso aqui, na 5ª repetição, quando ele for fazer a 5ª vez, aí a pessoa que for tocar com você faz isso aqui, que é dedo 1 na corda Mi na casa 12, dedo 2 na corda Sol na casa 13, 14, na casa 14. E o dedo 3 na corda Si na casa 15. E fica variando aqui. Aí. E fica também até a melodia principal parar também. Acho que ninguém quer saber desse solo, não sei por que eu ensinei. Mas acho que é isso, essa foi Te Procuro. Eu espero que você tenha gostado, espero que você tenha conseguido aprender. Qualquer coisa, qualquer dúvida, ou se eu esqueci alguma coisa, posso esquecer, né? Eu tô aqui sozinho, ninguém me lembra nada. Se eu esqueci alguma coisa, você comenta aí embaixo que aí eu respondo e tal, tira as dúvidas. Não sai daqui se clicar em gostei, é muito importante. Se inscreva no canal, caso seja a primeira aula que você está assistindo aqui. Vão ter outras da Ana Vitória, vão ter outras de outros artistas. Comente aí qual outra música que você quer desse álbum ou de outro artista. Quem sabe eu faço, né? Se eu conseguir, tá tudo certo, eu consigo fazer isso. Se eu conseguir tirar, eu faço. Se for tocar essa música no Instagram, não esquece de me marcar pra eu ver, né? Por favor, pra eu comentar lá e tudo mais. Me segue também. E é isso. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Até a próxima.